Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. Vaga! Mundo! Bom, galera, voltamos aqui com o seu, com o nosso GTA. Se você não deixou seu joinha ainda, ó, já deixa aí, que a ride hoje é um negócio de cavalacas. Olha aí, a pista cavalar, né? É, hipódromo, né? Ué. Olha lá. Você é que cor? Branco? Eu sou branco, mano. Eu vi um carro branco aqui com um cara dançando dentro, pra mim, deve ser o Chris. Opa! Okay. Começou. Duas bombas. Já tô em último aqui praticamente. O que é isso? Tem um monte de gente que me pegou? Ué? Ué? Eu tô em terceiro e tem um monte de gente na frente, velho. Como assim? Eu não peguei também. Ah, mano, que porra é essa, velho? Não sei. Sai daqui, cara. Abre outra pista. Agora tem como. Eu acho que tem gente ainda que foi reto, mano. Sim, eu vi um monte de gente indo reto, velho. O cara não pegou o checkpoint, né? Continua indo. Sim, um cara acabou de fazer alguma coisa aqui do tipo também. Ai, é pra trás, não é pra frente. Ok, eu já cheguei aqui na bagunça. Pelo menos eu não vou ser o último, então. Essa aqui, meu Deus. Eu falei, eu tô em terceiro, tem uns 50 caras na frente, que porra é essa? Tá errado isso, velho. Mas acho que o cara se tocou agora. Mas só voltar. Nossa, mas eu não vejo ninguém lá na frente, mano. Nossa senhora! O Roy tem que subir na parede natural, velho. Natural, é? Sim. Vai ter umas barraquinhas, vai ter tipo um negócio da ponte, sabe? Ai, meu Deus. Ai, eu caí dentro da água. Tá pra... Nossa, tem gente rampando o negócio. Vamos ver. Tá indo. Como é essa, velho? Nossa, você passa aqui. Nossa senhora. Cris, dá pra roubar daquele esquema, viu? Ah, é? Aham. Já tô indo pra lá. Tá vindo pra cá? Tô aqui já, hein? Vou roubar, Cris. É embaixo? É embaixo, embaixo da ponte. Você que tá em cima, passando ali? Eu sou eu. Ok, já vira. E vem aqui pro esquema. Eu sei, mano. Já vem logo. Vambora. Não dá, é muito alto, Cris. Como muito alto? Tem que pegar mais velocidade. Acelera. Sim, pegou. Eu sei, pegou. Vai, vem logo. Desce o carro aí. Deixa o carro no esquema já no lugar. É aí, né? Não precisa mexer não, né? Aí. Boa, pegou? Peguei. Agora seu carro é meu, Pedro. Valeu. Vou usar aí pro resto da corrida. Até explodir. Filha burra. Pô, teve alguém que fez essa parada. Sim, alguém conseguiu passar, velho. Então eu não mando bomba em você, você não manda bomba em mim. Esse é um seu. Olha! Ah, o cara mandou bomba, velho. Proximidade. Ó. Agora eu e você tá com o carro igual. Madeira. É, agora não, mas... Já tô muito. Bomba de proximidade. Nossa. Pegando os nitro. Quer pegar os nitro, quer pegar as bombas agora. Nitro. Cadê? Vamos ver se o cara que tem primeiro tá empacado lá. Não deve estar conseguindo fazer também. Porra. Ok, vamos roubar de novo, Cris? É, ué? Sim. Opa, mano. Nossa, velho, essa tática nossa aí, ó. Se você não deu seu joinha, já deixa aí que... Olha. Tem gente rampando nos carros que tá explodido aqui, Cris. Acabei de ver um cara passando. Tem um carro que tá explodido aqui, Cris. Ah, é? Sim. Você vai lá que você vai ver ele. Porra, eu saí pelo lado errado da pista aqui. Sim, eu rampei nele e peguei. E explodiu. Faleceu. Vamos ver. Mas agora eu acho que ele saiu daqui, né? Ó, vou tentar colocar esse carro roxo aqui. Ó, tenta rampar no carro roxo que tá explodido aí, Cris. Vou ficar aqui atrás dele, pra ele ver pra frente. Vamos ver. Deu e não deu. Putz, grilo, mano. Esse cara no carro amarelo não tá no lugar certo aí, não. Usa ele. É, o roxo tá no lugar certo agora. Tá? Ok, então vou deixar ele aqui pra mim, indo pra frente.
esquema. Haha, foi! Vambora! Vambora! Isso que é tática, velho! Habilidade é crescer! Habilidade de roubar! Vambora, pegar os livros tudo aqui. Um cara já terminou, eu acho, velho. Eu não tô achando. Sim, eu tô em segundo aqui. Tem um cara lá na frente, talvez ele não terminou ainda. Ele vai terminar agora, eu acho. Deve ter ficado atrapalhado com as bombas que eu deixei. Sim. Deixei um monte de bomba no caminho, cuidado, velho. Olha, velho. Onde foi o final? É, ele já terminou muito tempo já. O cara que tava ali era retardatário. Retardado? É? Sim, era retardado. Terminou também? Sim. Nice.